Colisão entre um carro e uma moto deixou pelo menos 5 pessoas feridas. Foi na Avenida Rio Branco. 2 viaturas do SEAT mais um médico do SAMU foram acionados para irem até a Avenida Rio Branco, embaixo do pontilhão da BR-369, na madrugada deste domingo, onde aconteceu uma colisão entre um Fox e uma moto CB300. Segundo testemunhas, o condutor do Fox atravessou a Rio Branco para pegar a marginal da BR e o condutor da moto estaria descendo a avenida sentido Zona Norte, quando acabou colidindo. Várias viaturas da polícia foram até o local também, porque familiares dos rapazes que estavam na moto estavam exaltados no local e atrapalhando o trabalho dos socorristas. Segundo ainda as informações da polícia, os documentos do Fox estariam todos atrasados e o piloto da moto não tinha CNH. O condutor da moto, Claudecir Silva Oliveira, de 18 anos, era o mais grave ali no local, né, Maurício? Exato, as informações que entraram na central de uma vítima que conduzia uma motocicleta, com ferimentos médios aí, entrou até uma chamada de uma vítima inconsciente, onde foi pedido também a presença do médico no local. Várias vítimas foram machucadas ali, tanto os condutores e passageiros da motocicleta e passageiros do veículo também. O menor chegou a ser socorrido também, mas ferimentos leves, né? O garupa com ferimentos leves, o condutor tinha um ferimento médio aí na altura do pescoço, já os ocupantes do veículo, contusões e escoriações pelo corpo. E agora, por exemplo, aqui a dona Nadir Moreira de Meirelles Rocha, né, de 42 anos, uma pancada no lado direito do abdômen, foi encaminhada para a UPA, isso mesmo? Isso, dona Nadir também, uma contusão na altura do abdômen, foi encaminhada à UPA para uma avaliação ali, exploração do ferimento. E os outros ocupantes aí feridos no local foram ao Hospital Evangélico, UPA Jardim do Sol e HU. Rapaz, que paulada que foi, hein? Até os ocupantes do carro ficaram feridos. Imagina só os ferimentos nos ocupantes da motocicleta. 5 pessoas feridas nesse acidente na Avenida Rio Branco.